Olá, quarta-feira e o Estação Cultura está chegando até a sua casa para falar de cinema, música e teatro. No programa de hoje, vamos falar sobre a peça Misery, que está no palco do Teatro São Pedro neste final de semana. Tem ainda uma entrevista sobre o filme O Acidente, longa gaúcho que levou 3 Kikitos em Gramado e está iniciando sua trajetória nas salas de cinema. E também tem jazz. Quem toca pra gente aqui no estúdio é o Dudu Sperbi e o Antônio Flores. E a gente começa o programa de hoje falando de teatro. Vamos conversar agora por Skype com a atriz Mel Lisboa, que estará neste final de semana aqui em Porto Alegre com a peça Misery, uma adaptação do livro de Stephen King. Olá, seja muito bem-vinda. Prazer te receber aqui, Mel. Olá. Olá, Paula. Olá, Lívia. Tudo bem? Prazer estar aqui. Bem-vinda. Acho que a gente pode começar falando sobre essa distância aí de 36 anos, né, entre o lançamento, as várias versões que houve, né, e agora essa nova versão aqui que a gente vai poder acompanhar no Teatro São Pedro, né. Mel, como é que foi a construção da personagem nessa perspectiva histórica, né? Eu sei que tu trabalhaste muito profundamente, né, no perfil dessa personagem, né. Bom, o livro, como você disse, foi escrito há quase 4 décadas, então é evidente que, como literatura, ela está ali, é uma obra que não pode ser modificada, mas a partir do momento que você adapta essa obra, você faz uma tradução intermídia dessa obra, você adapta para uma outra linguagem, você pode dar a sua versão, a sua visão, a sua interpretação e fazer até eventuais mudanças, assim, não é uma coisa fechada. Então, quando o Eric Lenatti propôs contar essa história, que é uma história muito boa, é uma história que merece ser contada, porque ela é uma história muito bem construída, porém, a gente, em 2023, não pode ignorar o fato de que a obra, que é datada dos anos 80, está recheada de misoginia e machismos e estereótipos, né, da mulher principalmente. Então, como que a gente traz essa mesma história com uma outra ótica? Então, assim, desde o início do trabalho, a gente tentou fazer com que essa personagem fosse mais ambígua, não aquela vilã tradicional e aquela mulher mal amada, psicopata e que obcecada por aquele homem que é uma vítima dessa algoz e tal. Então, assim, como que a gente conta essa mesma história de um outro jeito? E nisso tem a direção, tem climas, tem direção de até mesmo opções cênicas que levam a você dar essa outra visão para a personagem, desde cenário, figurino e mesmo um tom mais solar, alegre e por vezes até cômico da Anne Woods. Pois é, a peça traz a história de um escritor famoso, não é, que sofre um acidente e é resgatado pela sua fã número um. Mas como a gente está falando de um texto de Stephen King, também vai para um lado sombrio, é isso? Exato. É uma peça de gênero, né? É uma peça, sobretudo, de suspense. Como o teatro é uma experiência bem diferente do cinema, como que você consegue criar suspense no teatro? As ferramentas que você tem, elas são infinitamente mais simples do que no cinema, né? No cinema você tem uma série de recursos que te levam para esse, que podem causar essa sensação de suspense, de tensão e tal. No teatro a gente não tem tantos, assim. Porém, também ao mesmo tempo você está numa sala de teatro. Se você coloca um clima muito pesado, às vezes pode ser um pouco opressor, porque a experiência do teatro, ela é uma experiência bastante intensa, né? Para quem está sentado, para o espectador, para quem está no palco, mas também para quem está na plateia. Então, inclusive para trazer um pouco esse olhar um pouco mais leve da história e das personagens, a gente tem vários alívios cômicos na peça. A peça, ela vai se emburacando, assim, ao longo da narrativa, mas no início a gente
está acostumado a ver a plateia rir bastante até dessas, da relação estranha entre essas duas personagens, a Anne Wilkes e o Paul Sheldon. É sempre um desafio fazer a adaptação, né, de uma obra literária. Como é que vocês, que agora já têm toda a experiência, né, a trajetória da turnê, como é que vocês têm avaliado a repercussão com o público, a troca com a plateia? Olha, a gente teve assim, um retorno fantástico da plateia. Assim, é muito gratificante, né? Porque a gente faz um trabalho, quando a gente faz um trabalho, a gente nunca sabe como ele vai ser recebido. O nosso objetivo é sempre que as pessoas gostem do que a gente tá mostrando, né? Mas nem sempre a gente é feliz nesse objetivo, nem sempre dá certo. E no Misery deu muito certo, assim, desde a primeira temporada em São Paulo, mas acho que foi até, acho que ganhando fôlego à medida que as pessoas iam falando umas para as outras, assim, de fato é uma peça que hoje eu coloco como um dos maiores sucessos em teatro que eu já fiz na minha vida, assim, é impressionante, as pessoas sempre lotam o teatro e a maioria, eu posso te garantir, que gosta bastante do espetáculo, sai bastante feliz do teatro, assim, feliz, assim, digo, por ter visto um espetáculo que gostou, né? Ter tido uma boa experiência. Sim, e agora chegou a vez de Porto Alegre, né, que é a sua cidade natal, qual a expectativa de subir ao palco do Teatro São Pedro? Ah, eu estou numa expectativa muito grande. Porto Alegre é uma cidade que significa muito para mim, não só por eu ter nascido, mas a minha família, a maior parte da minha família ainda mora em Porto Alegre. Então, ir para Porto Alegre, mesmo trabalhando, significa também encontrar familiares e amigos. Mas, especificamente, no meu caso, assim, com a morte do meu pai no ano passado, Bebeto Alves... A última vez que eu estive nesse teatro foi justamente no velório público dele, que foi no Teatro São Pedro. Então, eu vou voltar para esse palco depois de ter tido essa última visita ao teatro, que para mim foi, enfim, foi triste, ao mesmo tempo muito emocionante. Então, acredito que vai ser muito emocionante. As três apresentações que vamos fazer, para mim, vão ser especialmente emocionantes. Com certeza. Bebeto Alves, que deixa muitas saudades, não é? Mel Lisboa, muito obrigada, então, pela sua participação no Estação Cultura. E a gente deixa, então, o serviço. Misery vai estar em cartaz no Teatro São Pedro, na sexta e no sábado, às 20h, e no domingo, às 18h. Muito obrigada mais uma vez. Sucesso aí nessa temporada. Obrigada. Obrigada, sucesso. Igualmente. Um beijo. Até mais. Tchau, tchau. E seguimos com a primeira apresentação musical do programa. Quem vai tocar aqui é o Dudu Sperbi e o Antônio Flores. Eles se apresentam sábado no Espaço 373. Daqui a pouquinho a gente bate um papo com eles. Agora vamos curtir um pouco de jazz. It begins to tell around midnight. I do pretty well. Till after sundown, supper time, I'm feeling sad. But it really gets bad round midnight. Memories always start round midnight. Midnight, haven't got the heart to stand those memories when my heart is still with you. An old midnight knows it too. When a quarrel we had needs mending, does it mean that our love is ending? Darling, I need you. Lately I find you're out of my heart. And I'm out of my mind. Let our hearts stay quaint.
rings round midnight, midnight. Let the angels sing for your returning till our love is safe and sound. And old midnight comes around. And old midnight comes. Daqui a pouco tem mais jazz aqui no Estação Cultura. E agora falamos de cinema. O filme O Acidente, produzido aqui no estado, vai chegar nas salas de exibição amanhã. E quem está aqui para conversar com a gente é o diretor Bruno Carboni. Bruno, bem-vindo ao Estação Cultura. Tudo bem? Olá, boa bem-vindo, tarde. Bruno. Obrigado. Em primeiro lugar, parabéns, não é? Foram três Kikitos em Gramado, incluindo Melhor Atriz, para Carol Martins, Melhor Direção de Arte e Melhor Roteiro. Como foi receber esses prêmios lá em Gramado? Então, foi muito bom, assim, a sensação. É um festival aqui no nosso estado, né? Um festival muito grande a nível nacional. Então, a gente participou ali da Mostra dos Longas Gaúchos. O filme ele já havia estreado no Brasil ano passado, no Festival do Cine Ceará, depois foi para o Festival do Rio. Também passou internacionalmente em outros festivais. E aí a gente está encerrando essa trajetória agora no Festival de Gramado, nos Longas Gaúchos. E aí foi uma enfim, já exibir ali já era muito legal. Minha família pôde estar na sessão, minha avó, um abraço se estiver assistindo. Então já estava bom, e aí receber os Kikitos é ótimo pelo reconhecimento e também agora para, quem sabe, ajudar na nossa divulgação nos cinemas. Né? Que legal. Vamos conferir então um trechinho do filme O Acidente? Roda aí. A gente tem um vídeo. Realmente não é o momento de se expor a esse tipo de risco. Eu vim aqui pedir tua ajuda. A minha? Pra ficar com a guarda do Michael. Se tu fosse na audiência, contasse o que aconteceu contigo. O vídeo do acidente ficou bem popular, né? Foi o que mais gente viu até agora. Não foi pra isso que tu fez, pra um monte de gente ver? Não. Eu não acredito que tu tá fazendo isso de novo. Fazendo o quê? Sempre escondendo alguma coisa. Tudo que a gente enxerga é real. Vimos aí um trechinho do trailer, né? Uhum. Ah, que bacana. A gente já teve uma ideia, o título do filme também já dá uma intenção do que vai ser, né, abordado, mas acho que a gente pode detalhar um pouquinho mais do enredo, né, para deixar os espectadores um pouco mais inteirados do que tu procuraste abordar, certo, nesse longa. O enredo dá para entender um pouco, mas não muito bem, é verdade, vendo assim rápido. Mas tem essa personagem que é feita pela atriz Carol Martins, que ganhou o Kikito agora, que é a Joana. Então, começa o filme, ela está pedalando nesse horário do rush, até que ela se envolve ali numa discussão com uma motorista, que quem faz a atriz é a Gabriela Greco. E nessa confusão, ela acaba sendo atropelada pela motorista, carregada no capô do carro. E aí ela acaba caindo no chão, não se machuca. E aí o filme se desenrola todo a partir desse primeiro incidente inicial. Então, até eu brinco que a provocação, o nome é acidente, talvez não seja por conta disso que acontece, talvez existam outros acidentes durante o filme, mas tem esse incidente inicial, e a primeira atitude da personagem que a gente vê no filme é ela não contar isso que aconteceu. Então, aí tu descobre que ela tem uma parceira, a Cecília, que elas estão construindo uma família, mas ela não consegue esconder isso por muito tempo. E no momento que se descobre, que esse vídeo, né, aparece nas redes sociais, uma série de acontecimentos vão decorrendo disso. E um deles é justamente a família, o ex-marido da mulher que atropelou ela, ir atrás dela, porque quer a guarda do filho. Então, são uma série de eventos que ela vai sendo envolvida por conta disso, desse primeiro atropelamento, assim. O roteiro foi premiado não só em Gramado, mas também no Festival de Pequim. E da onde surgiu a ideia de contar essa história? Então, foi lá atrás, assim, acredito que em 2015 ou 2016, que eu vi um vídeo na internet que tinha uma situação muito similar com uma ciclista e uma motorista também,
E no carro dava para ver que tinha, junto com a motorista, tinha a filha dela no banco do carona. Então, aquela situação, e justamente a ciclista não se machucava, então não era exatamente violenta ou super dramática, mas era bem absurda. Então, já dava para ver um pouco desse absurdo do Brasil que a gente foi vendo desde então, né, daqui, de lá para frente. E essa polarização política que crescia na sociedade, né, ali eu acho que era um embrião e depois agora ficou, né, recentemente se viu muito mais. Então tinha um pouco o interesse de falar disso, de falar sobre a sociedade brasileira, essas disputas, essa polarização que estava acontecendo, mas ao mesmo tempo, mesmo tendo dois lados tão separados, e parece que um muro entre os lados, também tem trocas na vida, né, também um lado influencia o outro e tem um movimento orgânico da vida que acontece. Então, era um pouco uma ideia de falar sobre o Brasil com alguns personagens destacados, essa situação. E, claro, aí sim, trabalhar profundamente o psicológico dos personagens, como vocês vão ver o da protagonista. É ali que o filme se foca mais, no, em tentar descobrir quem é essa mulher ali que protagoniza o filme. Outra coisa que o filme trouxe, né, essa oportunidade de passar por vários festivais, né, Ceará, Gramado, foi a China, né, e de lá tu trouxeste uma impressão diferente, né, porque é uma cultura completamente diferente, e tu disseste que houve uma restrição, né, para divulgação do filme em rede comercial, digamos assim, né, ele só podia ser apresentado no circuito dos festivais, né, conta um pouquinho como é que foi esse confronto, assim, né, com uma outra realidade, né. Sim. É, o filme passou em alguns lugares. Ele estreou mesmo no Festival da Estônia, que chama Tallinn Black Nights, que acontece naquele super inverno deles, por isso que chama Black Nights, porque é muito escuro. Então, eles têm esse festival de cinema ali no leste europeu. E ali já falaram assim, ah, isso é uma situação que não aconteceria aqui. Ninguém sairia atropelando uma pessoa. É engraçado que tem pessoal que comenta depois, recentemente teve lá o Patriota do Caminhão, que foi também atropelado. Então, parece que no Brasil isso já não é mais absurdo, né? Então, lá, primeiro, eles têm uma questão de sociedades, eles são bem severos, e eles já pensaram, ah, isso não aconteceria. Aí depois o filme passou na China, e eles têm uma outra relação com a bicicleta, para eles é muito comum. É um meio de transporte muito corrente, né? Completamente. Respeitado. Isso, tem. Então eles não têm uma disputa de trânsito entre carro e bicicleta, eles estão acostumados com os dois. Então uma senhorinha chinesa veio me perguntar isso, né? Ah, no Brasil é diferente a relação de vocês com a bicicleta. Eu, realmente é. E aí outra questão que eles têm, que foi perguntado, é que lá o governo chinês ele não financia filmes que têm essa temática, ou que têm como pano de fundo, né, uma questão LGBT. E no filme, a protagonista, a gente vê que ela tem uma parceira, que elas estão construindo uma vida. Então, no caso, lá o governo chinês não financiaria um filme chinês que tivesse essa temática. Mas, justamente, nesses festivais internacionais, eles podem assistir isso. Então, aí sim é liberado. Então, lá, então, eles estavam podendo ver na tela uma história de mulheres lésbicas que não, eles, no cinema deles, não poderiam estar fazendo. Assim. Então, tinha várias curiosidades, assim, eles viam um filme de maneira completamente diferente, assim, e o que era muito legal. Bruno Carbone, muito obrigada pela presença aqui no Estação Cultura. Parabéns mais uma vez pelas premiações e por essa trajetória bonita, né, que o filme já vem realizando. E lembrando que o Acidente, então, em cartaz nos cinemas a partir de amanhã, né? Isso mesmo, então isso é muito importante. Amanhã a gente vai ter uma sessão, quinta-feira, na Cinemateca Capitólio, às 19h30. Então é uma sessão para inaugurar agora o filme na sala de cinema. E logo em seguida, na sexta-feira, tem já sessões na Casa de Cultura Mário Quintana, ali na Cinemateca Paulo Morim. Então vai ter uma sessão com debate sexta-feira. E aí, então, o filme vai ficar em cartaz nessa primeira semana na Casa de Cultura Mário Quintana, às 19h, e no Cine Bancários, às 17h. Então, quem não puder ir nessas sessões especiais, também vai ficar ao longo da semana que vem. Joia, obrigada e sucesso nesse novo percurso agora pelas salas de cinema aqui do país. Muito obrigada. Valeu, Bruno. Obrigado. Bom, e agora a gente faz um pequeno intervalo, volta rapidinho com Dudu Sperb e Antônio Flores. When a quarrel we had. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you?
cry. How can I go on, dear, without you? You take the part that once was my heart, baby. Take all of me, all of me. Why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I wanna lose them. And take my arms, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on, dear, without you? You took the part that once was my heart. Then, baby, take all of me. Baby, take all of me. Olha só que bacana, e depois desse som a gente vai conversar com o Dudu Sperber e com o Antônio Flores. No próximo sábado eles apresentam o show Hora do Jazz no Espaço 373. Olá, muito bem-vindos. Olá, tudo Olá, bom? Dudu, conta um pouquinho pra gente, a gente já teve umas pinceladas de como é que vai ser essa dinâmica e como é que o jazz, né, entra na tua vida musical, né, e essa parceria com o Antônio agora pro show de sábado. Tá certo. Então, o jazz entrou na minha vida musical quando eu comecei a cantar. O primeiro ano, quando eu estreiei como cantor em 88, eu fiz uns dois shows, dois projetos de shows de música brasileira. E no final do ano, abriu, eu morava nessa época na Cidade Baixa, abriu o Blue Jazz Bar. E aí eu comecei a frequentar e comecei a cantar lá. E comecei a conhecer esse repertório, conhecer os grandes nomes do jazz. E aí comecei a fazer repertórios disso, assim, de música. Passei alguns anos cantando ali na Cidade Baixa, esse repertório e tal. Enfim, depois muitas outras coisas. Sempre gostei muito. E o Antônio morou nos Estados Unidos e tocou lá com os jazzistas tudo. E, enfim, é essa coisa que vocês viram aqui, né? Super, né? É super no DNA, parece, assim, dele, essa coisa do jazz. Então, para nós, está sendo uma alegria imensa. E a ideia desse show, na verdade, ela aconteceu porque houve um convite da Rosa, da filha de Ivone Pacheco, quando fez 41 anos do Take 5, da gente participar. E era também em prol lá do Paulinho Moreira, né? Que teve vários shows que foram feitos para arrecadar fundos lá para ajudar o Paulinho. E aí a gente foi, fez e, puxa, a gente gostou demais. A gente se divertiu de falar, não, mas agora a gente, né, se encontrou, ensaiou, tirou, vamos fazer outra acabou. Coisa. Acabou? Como assim acabou? Né? Não tem mais? Não, né? É isso, né, Antônio? Quer falar mais alguma coisa? Acho que é isso, né? A gente se juntou para fazer esse dia lá na Ivone, né? Isso. Conta um pouquinho pra gente, então, Antônio, qual o repertório vocês estão preparando lá pro Espaço 373? Basicamente são standards, né? Já bem consagrados, algumas músicas brasileiras também que fazem parte, né, desses standards de jazz, que seria o Tom Jobim e o Johnny Ralph, né, que a gente toca. E aí, bom, tem Round Midnight, que a gente tocou, tem All of Me, tem mais umas quantas ainda que vou ter que assistir para ver como é, o que vai acontecer. E vocês planejam seguir com essa parceria? Porque esse encontro deu muito certo, né? Pode surgir uma parceria, outros shows, vocês pensam em elaborar algum projeto conjunto para o futuro? Porque o Antônio também tem outras parcerias, né? Cada um de vocês tem uma vida já muito atribulada, artisticamente falando. Exatamente, né? Não, o Antônio toca com um monte de gente, um monte de músicos, em várias formações, inclusive. Mas a gente já começou a trabalhar juntos no Elas por Eles, que era um projeto que nós temos com o Nico Bueno, com o Fernando Cessé, que é só de compositoras mulheres brasileiras, né, focado nisso. Então, a gente já tinha feito. Mas a gente, sim, esse aqui eu acho que a gente quer fazer mais, assim, até porque, para amadurecer, porque, assim, isso é o começo, recém o começo de tudo, né? A gente está aqui meio assim, ainda, tentando pegar o jeito. Como são coisas que a gente gosta, realmente a gente faz com muito, assim, muito amor e muita paixão, mas tem que trabalhar mais, a gente quer trabalhar mais.
E o repertório está muito bonito, assim, eu acho que tem essa, o Antônio falou, né, tem Tom Jobim e tem Johnny Alf. A gente queria ter pelo menos os dois representantes brasileiros. E são dois grandes compositores que têm uma inserção no jazz imensa, né, que os jazzistas todos tocam. Eu acho importante isso. E também ter duas canções em português, né, porque nem todo mundo é super familiarizado com o inglês. É imperdível aí para quem curte o gênero, né? Muito Olha, obrigada, eu então. Acho. A gente agradece demais a presença de vocês. Imagina, a gente que agradece obrigada. A oportunidade. Obrigada, Flores. Voltem sempre aqui ao Estação Cultura. Obrigado, querida. Então, lembrando que a Hora do Jazz vai ser no sábado, às 9h, lá no Espaço 373, que fica na Rua Comendador Coruja, 373. Exatamente, um espaço maravilhoso para se ouvir música em Porto Alegre. Com certeza. Muito obrigada. E chegamos ao fim do nosso programa desta quarta. A seguir vem a Fernanda Bastos com Redação TV. Pois é, e você pode rever o Estação Cultura às 10h30 da noite, aqui na TVE. E a gente lembra que os programas todos estão disponíveis no canal da TVE, no YouTube. A gente se vê amanhã, às 18h, em mais um Estação Cultura. Encerramos com Dudu Sperbi e Antônio Flores. Até amanhã. Tchau, tchau. Olha, somente um dia, longe dos teus olhos, trouxe a saudade do amor tão perto, e o mundo inteiro fez-se tão tristonho. Mas, embora agora eu te tenha perto, eu acho graça do meu pensamento a conduzir nosso amor discreto. Sim, amor discreto pra uma só pessoa, pois nem de leve sabes que eu te quero. E me apraz essa ilusão à toa. Do amor tão perto, e o mundo inteiro fez-se tão tristonho. Mas, embora agora eu te tenha perto, acho graça do meu pensamento a conduzir o nosso amor discreto.